Emílio! Estás aqui a fazer? Já te fartaste de lavar garrafas? Não, vou daqui a bocado. Estás a trabalhar? É como tu vês? Então queres uma boleia? Claro que quero. Estava a acabar de almoçar quando apareceste, quer? Não, filha, antes de ir no trabalho lá no campo. No campo? Oh, isso é que eu gostava. Pois, sempre melhor. Não me esquecia. Arranjei um folheto de imigração para a Argentina. Queres ver? Quem é que pode ir? Toda a gente. Estão a recrutar centenas e centenas. Anda, dominó! Sabe? Marco! Marco! Emílio! Estás aqui a fazer? Já te fartaste de lavar garrafas? Não, vou daqui a bocado. Estás a trabalhar? É como tu vês? Então queres uma boleia? Claro que quero. Estava a acabar de almoçar. Não, filha, antes de ir no trabalho lá no campo. No campo? Estás a trabalhar no campo? Bom, isso é que eu gostava. Pois, sempre é melhor. Não me esquecia. Arranjei um folheto de imigração para a Argentina. Queres ver? Quem é que pode ir? Toda a gente. Estão a recrutar centenas e centenas. Anda, dominó! Sabe? Marco! Marco! Emílio! Estás aqui a fazer? Já te fartaste de lavar garrafas? Não, vou daqui a bocado. Estás a trabalhar? É como tu vês? Então queres uma boleia? Claro que quero. Estava a acabar de almoçar quando apareceste, quer? Não, filha, antes de ir no trabalho lá no campo. No campo? Estás a trabalhar no campo? Bom, isso é que eu gostava. Arranjei um folheto de imigração para a Argentina. Queres ver? Quem é que pode ir? Toda a gente. Estão a recrutar centenas e centenas. Anda, dominó! Sabe? Marco! Marco! Emílio! Estás aqui a fazer? Já te fartaste de lavar garrafas? Não, vou daqui a bocado. Estás a trabalhar? É como tu vês? Então queres uma boleia? Claro que quero.